friend I want. She's one kid, just as long as the people call me Saint Bobby. Darling, darling, Saint Bobby. Oh, Saint Bobby. Terça-feira começa assim, nesse ritmo gostoso da dança contemporânea. É o projeto Dança em Trânsito, gente, considerado um dos mais importantes eventos do Brasil, com apresentações gratuitas. A gente vai falar sobre ele daqui a pouco. Bacana, e tem também muita informação no Olhares de Hoje. Vamos ver como moradores de cidades do interior do estado estão sofrendo com casos de violência e criminalidade. E em Balneário Piçarras, aulas de uma escola foram suspensas depois que um estudante desapareceu. Saiba mais sobre um evento que vai trazer mais qualidade de vida e inclusão digital para quem já passou dos 60 anos. É o projeto Idoso em Foco. Ok, vamos falar também da programação para comemorar o Dia do Soldado, com eventos gratuitos em todo o estado. Falando em programação, vem a Mostra da Diversidade, que está acontecendo o mês inteiro. A gente vai saber um pouquinho mais sobre essa programação. E ainda, conscientização no campo, descarte correto de embalagens de agrotóxico cresce no estado. Bom para o meio ambiente. Vamos ver também que a dança pode se tornar disciplina nas escolas. A atividade deve ser obrigatória em todas as escolas públicas. Combinado então? Vamos juntos até às 14h. O Olhares está no ar. A criminalidade das grandes cidades é assustadora, mas a insegurança não é mais exclusividade das cidades com populações maiores. É, Karina, a ocorrência de furtos em cidades consideradas do interior do estado aumentou consideravelmente nos últimos anos. A vida pacata e tranquila do sítio, onde morar em propriedades rurais era sinônimo de segurança, aos poucos vem mudando. Seu Orley que o diga. Ele é morador da localidade de Casa de Pedra, no interior de Painel, na Serra Catarinense. E bastou deixar a casa um dia sozinha para levar um prejuízo de quase 10 mil reais. Levaram bastante coisa. O que era, que nem diz o outro, a gente trabalhar no mato, praticamente deixaram nós sem nada. Até deixaram nós sem nada. Ocorrências desse tipo aqui no interior de Painel têm sido bastante comuns. Para se ter uma ideia, pelo menos 50 propriedades foram alvo de algum tipo de furto, seja de objeto ou de animais, nos últimos 2 anos. E nem mesmo a escola da comunidade foi poupada. Até agora, já foram 3 ocorrências. Por enquanto, ninguém foi preso. A gente quer que a polícia faça alguma coisa e encontre, né, que a gente vive sempre sem ter uma segurança. Na vizinha São Joaquim, as ocorrências de furto e assaltos também têm sido constantes. Esse vigia quase teve seu carro levado na frente de casa, em plena luz do dia. 4 horas da tarde, com todo mundo olhando. Simplesmente um cara que já teria sido preso, saiu, veio, fez novamente. Para esse policial, a vulnerabilidade e o alvo fácil são motivos que fazem com que bandidos busquem o interior para cometer crimes. Em São Joaquim, grande parte dos suspeitos detidos não eram moradores da cidade. Os moradores ainda talvez não se atentaram um pouco, né, para a questão da sua própria segurança, deixar a porta da casa fechada, né, não deixar alguma coisa exposta, o carro aberto, com bolsa, com objetos de valor dentro, né, tudo isso contribui, né. Mas os casos também acontecem nos estabelecimentos comerciais. Assaltos à mão armada têm deixado a população assustada. Na mercearia de Denise, foram 4 no último ano. E o receio todos os dias é que volte a acontecer. Tem 15 câmeras ao redor da casa toda, dentro do estabelecimento, portão automático, diminuímos o horário, tudo por causa do medo de ser assaltado. O problema é que a maioria dos furtos no interior não foram solucionados pela polícia, que reclama da falta de efetivo para investigar os crimes. Números apontam que Santa Catarina tem menos de 3 mil policiais civis atuando, sendo que o previsto em lei são 5.597. A
Atualmente são 422 delegacias, nos 295 municípios catarinenses. Mas pelo menos na metade não há delegado de polícia. E existem apenas um ou dois policiais civis trabalhando. Além disso, só nesse semestre do ano, já foram 193 desligamentos e nenhuma contratação. Falta gente para manter as delegacias abertas, falta equipes de investigação, cada vez mais suprime-se equipes de investigação para poder manter a delegacia de portas abertas para atender o cidadão da forma que for possível. E aulas de uma escola de Balneário Piçarras foram suspensas após o desaparecimento de um aluno. O Corpo de Bombeiros segue nas buscas por Kaique Leonardo Bitinelli Fagundes. O menino de 8 anos está desaparecido desde sexta-feira, quando não voltou para casa depois da escola. A polícia também está investigando o caso. A Secretaria de Educação de Balneário Piçarras emitiu uma nota sobre o desaparecimento de Kaique Leonardo Bitinelli Fagundes. As aulas na escola Francisca Borba foram suspensas ontem e hoje. Isso para que os funcionários possam ajudar o Corpo de Bombeiros, que faz buscas pelo garoto de 8 anos desde sábado. O sumiço de Kaique causou revolta no pequeno município de Piçarras, que fica a 120 quilômetros de Florianópolis. Kaique mora com a tia-avó e o pai. Ele foi visto pela última vez dentro da escola, isso na sexta-feira. A Polícia Civil já investiga o caso, mas por enquanto as informações são muito desencontradas. Quem por um acaso viu o Kaique, por favor, ligar para a polícia. O Brasil que todos queremos, esse é o nome de um manifesto lançado pela Fiesc em parceria com a Confederação Nacional das Indústrias. O documento pede união de forças e soluções políticas. Para evitar que os entraves econômicos enfrentados pelo país se aprofundem e fazer com que a inflação e os juros parem de subir, a Fiesc, em parceria com as outras 26 federações das indústrias dos estados brasileiros, lançou um manifesto onde apresenta uma agenda positiva para reverter este quadro econômico. Conforme o presidente da Fiesc, as indústrias querem contribuir e mostrar que estão produzindo. Afinal, são elas as responsáveis por grande parte da geração de emprego e renda do país. O governo está paralisado, o Congresso está numa grande discussão política, o ambiente institucional não é bom, nós precisamos buscar convergências em torno de ações e de medidas que possam promover o início da recuperação da economia brasileira. O documento reafirma ainda que o Brasil já passou por outros momentos difíceis e graves e soube enfrentá-los, mas a fase vivida agora precisa da união de todos e especialmente de ações efetivas das forças políticas. O objetivo da Fiesc é alertar sobre a gravidade da situação, mas também mostrar que o quanto antes as ações forem tomadas, mais cedo o Brasil volta a apresentar dados positivos no crescimento. Promover reformas que certamente tornarão o Brasil mais moderno em termos institucionais, em termos políticos, em termos econômicos. Nós temos que ter uma agenda positiva, olhar para frente, enfrentar a atual situação e promover novamente o crescimento. Santa Catarina é um dos únicos estados do Brasil a apresentar perspectivas de crescimento em 2015. O governo estadual prevê um investimento de 3 bilhões de reais em obras públicas neste ano. Com relação às áreas portuárias, Raimundo Colombo também já anunciou, no início de agosto, um conjunto de investimentos públicos e privados, que deverá injetar até 7 bilhões de reais na economia de Santa Catarina, sendo 2,7 bilhões no prazo de 3 anos. Atividades voltadas à qualidade de vida, socialização e informações dos direitos das pessoas com mais de 60 anos. Assim é o projeto Idoso em Foco 2015 em Florianópolis, promovido pelo SESC de Santa Catarina, que esse ano está priorizando na palestra de inauguração a inclusão digital. Nós convidamos a Arley, que é técnica de trabalho do SESC. Seja muito bem-vinda. Obrigada, boa tarde. E também o Bruno, que tem uma história aí de inclusão digital, inclusive ele é multiplicador do conhecimento digital. Seja muito bem-vindo ao programa. Ah, muito obrigado, é um prazer. Arley, qual que é a importância de um evento como esse? Eu sei que a programação é bem extensa, vai até novembro, né? Exatamente, a importância é justamente assegurar os direitos garantidos para essa população idosa e também dizer da importância para quem está caminhando para o envelhecimento. Uhum. Então, através das programações, nós queremos acessar também os profissionais, os familiares desses idosos, conscientizando para o melhor envelhecer
e assegurar esses direitos dessas pessoas. A partir do momento que a expectativa de vida, né, está cada vez mais alta, é importante a gente ter conhecimento. Por mais que a gente viva na era da informação, conhecimento ainda parece que patina em algumas questões, né, relacionadas à terceira idade. Exatamente. Então essa programação ela está sendo pensada no sentido de proporcionar conhecimento de diferentes eventos e ações. Nós temos desde lançamento com palestra de inclusão digital, que acontece hoje a partir das 14 horas, também seminários, uhum, tratando da questão da legislação das instituições de longa permanência, reuniões descentralizadas, conselhos do idoso, uhum, conferência estadual da pessoa idosa, encontros comemorativos, festivais de ginástica e dança, palestras com vários temas. Então o objetivo disso é levar o conhecimento diverso das variadas questões que envolvem essa população, não só para o idoso, mas também para os profissionais e familiares. A programação está no site do SESC, que a gente vai colocar na tela durante bastante tempo para as pessoas anotarem, conferir, né? A data, a hora da programação. Já que estamos falando de inclusão digital, as pessoas vão ter que acessar ali pela internet, né? Exatamente. E também quem preferir no SESC, nós temos... Posso mostrar aqui? Sim, deixa eu alcançar aqui que eu mostro. Para cá, aqui, né? Aqui. Nós temos disponível a nossa programação impressa, como também nas outras instituições que são parceiras, que são parte dessa programação aí, coordenadas pelo SESC Florianópolis. Gratuito e aberto ao público, né? Todas as ações são gratuitas e abertas a todos os públicos. Hoje, no auditório do Tribunal de Justiça de Santa Catarina. Exatamente, a partir das 14 horas. Então, nós faremos o lançamento dessa programação toda, envolvendo então aí a palestra com o Dr. André Junqueira Xavier sobre a inclusão digital para a promoção de saúde. Ótimo, nós trouxemos o Bruno, que pode acrescentar bastante aqui a nossa conversa, que tem uma história interessante, como é que começou a aprender a usar o computador, a entrar no mercado digital. Isso é muito importante. É a parceria que ela fala, também inclui o NET, né, que uhum, é o núcleo de estudos da terceira idade. Você é multiplicador lá, né? Multiplicador no NET, isso ocorreu por volta de 10 anos atrás, aproximadamente, quando dei um computador para o meu filho, né? E solicitei a ele, digo, como é que funciona isso, né? E foi meio complicado. Ele explicou muito rapidamente aquilo, até a entrada da tela e tal. E entendeu? Eu disse sim. Na hora que eu fui pegar uma anotação para... Para anotar o passo a passo. Anotar direitinho. Não, isso é elementar, né? Mas depois que ensina, normalmente depois que ensino, aí vem uma recomendação deles. Você não me mexe nessa máquina, porque eu tenho coisas ali importantes e você pode deletar tudo. Quer dizer, o filho ensina, mas a recomendação mexer. Não mexe. Isso não é só na sua casa, eu conheço vários exemplos. Exatamente. Assim, pai, eu já te ensinei, mas não mexe, pode deletar um arquivo, pode dar algum problema, e aí como é que vocês vão praticar, né? Exatamente. E é assim mesmo você que trabalha? Exatamente, nós também temos o projeto Idoso Empreendedor no SESC, uhum, e os depoimentos que nos chegam são justamente isso, porque há uma preocupação e também, ao mesmo tempo que o familiar quer que o pai esteja inserido, que ele aprenda, mas ele tem documentos importantes lá. Uhum. Então, como é que o idoso vai lidar com a informação dessa? Tem que aprender, mas ao mesmo tempo tem que ter todo um cuidado para não mexer. Então, e a gente sabe que se aprende muito com a prática, né? Exatamente. Se aprende mexendo, descobrindo isso. E aí a importância de um projeto como esse da UFSC ou do SESC, onde as pessoas vão e vão encontrar pessoas especialistas ou habilitadas a estar ensinando de uma outra forma, que ali ele não tem esse medo, que justamente... dizer de que não precisa ter medo, que não vai deletar. Ensinando com mais paciência, geralmente. Exatamente, né? Porque... fazendo a técnica da repetição, que a gente sempre fala, que o aprendizado com o passar do tempo, ele ocorre de uma forma mais lenta. Uhum. E quem está ensinando algo para o idoso tem que ter consciência disso. Tá certo. Então tem que buscar algo para anotar, né, seu Bruno? Deixar anotar e depois praticar. Agora, antes de encerrar, tem outra história bacana que a gente estava se divertindo antes de começar o Olhares, que é a história do e-mail, Bruno. Conta pra gente. Bom, ocorreu o seguinte, o que me fez entrar na informática, né? A gente pertence a grupo de amigos. Então, eu perguntava para vocês, olha, me dá uma relação do pessoal com um telefone e endereço para contato.
ia na casa de alguém, gostava de um doce, exatamente, pedia a receita. O primeiro passo era o seguinte: não, isso a gente não faz. O seu e-mail. E-mail. É, ou na casa de alguém, uma receita muito gostosa, me dá a receita desse doce. Não, me veio o teu e-mail. E-mail? Não. Bom, eu cheguei em casa e disse assim para minha esposa: querida, ou a gente tem um tal de e-mail, ou estamos alijados do mundo. Não nos estima. E aí eu soube do NET, né, da área da informática, fui. E aqui aproveito para, em nome da coordenadora do NET, a professora Nina, e da área da informática, a professora Márcia, né? Uhum. Botar o NET à disposição aqui da emissora. E muito obrigada pela presença. Hoje o senhor tem e-mail, então? Já está formado direitinho? Hoje eu tenho e-mail. Eita! Nós vamos mandar foto que a gente faz durante o programa aqui dos bastidores para o seu e-mail, combinado? Muito bem, muito obrigado. Tá bom, muito obrigada pela presença, sucesso no evento, até a próxima. Obrigada. A gente faz um rápido intervalo, depois dos comerciais, quais os destaques, meninas? Ah, gente, muito legal. Antes de a gente ir para os comerciais, preciso mandar um beijo pro pessoal da Gamboa. Eu estive lá esse final de semana ali do município de Garopaba. O lugar é lindo. Quero mandar um beijo para todo mundo que eu fiquei lá na casa. Muito obrigada, adorei. Eu não conhecia a Gamboa. É lindo, né? Eu fico pensando, como é que eu não conhecia a Gamboa, gente? É um lugar lindo. Vale a pena conhecer mesmo. Beijo para todo mundo, senão eu ia esquecer de mandar beijo e ficar tudo bravo comigo. Não pode. Mandado beijo, então. Beijo a todos. E depois do intervalo, a gente vai falar sobre a declaração do Imposto Territorial Rural, que já pode ser feito pela internet. O prazo vai até 30 de setembro. E cresce o número de embalagens de agrotóxico descartadas corretamente no estado. Bom aí pro meio ambiente, né? Ainda a programação para comemorar o Dia do Soldado, com eventos gratuitos para toda a comunidade. Tem exposição, concerto, competição e muito mais. Não sai daí, a gente volta já. Olhares. É isso aí, 1:27, o Olhar está de volta e agora para falar um pouquinho mais sobre o mundo colorido, o mundo LGBT, as notícias do mundo LGBT. Tá rolando em Florianópolis o mês da diversidade e também uma mostra da diversidade. O mês da diversidade já começou dia 13 e vai até dia 5 do mês que vem agora. Pessoal aí com muita coisa para mostrar, muito debate, muita conversa, ou seja, para você aí que está um pouco afim de saber um pouquinho mais sobre o mundo colorido, o mundo LGBT, seus direitos, tudo aquelas coisas que você fica se perguntando aí, não entende muito bem, tem um mês inteiro para tirar suas dúvidas, né? Para conversar comigo hoje, eu vou conversar com a Guilhermina, a Carla e o Fabrício. Tudo bem, meninos? Ótimo, maravilhoso. Então, vocês estão aí com o mês da diversidade, né? Que começou agora dia 13, com uma vasta programação, né? Quem está organizando o mês da diversidade? Como é que é? O mês da diversidade está sendo organizado pelo Fórum Diversidade Grande Florianópolis, que é um coletivo composto por várias instituições LGBT do município. Foi fundado dia 13 de julho desse ano. A gente resolveu unir forças para somar e articular as ações que cada instituição já vinha fazendo de forma pontual. Sim. E daí, nesse mês, a gente está reunindo esforços e realizando uma grande programação. É um trabalho grande aí de várias... mais de 15 instituições. Entre sim, elas, o Grupo Acontece, a Arte Política LGBT, a ADE, Grupo Arco-Íris, Roma, os institutos de pesquisa da UFES, como o NIGS, o Margens, uhum, centros acadêmicos, a Comissão da Diversidade da OAB, o FAÇA, muita gente. Meninos, como é que está acontecendo assim? Já começou dia 13 e agora vocês vão ter, agora dia 22, começa ali no Badesc uma mostra de cinema também, né? Isso, na verdade dia 13 foi a abertura oficial do mês, a gente apresentou a programação. É, e todos os dias praticamente tem atividade acontecendo em algum lugar da ilha. Tá. Né, a Mostra Diversa Cultural vai acontecer no Badesc dia 22, agora sábado. Mas antes da mostra, nós vamos ter amanhã e na sexta-feira, nós temos o seminário Memória e Visibilidade Lésbica. Ótimo. Que nós estamos trazendo algumas mulheres lésbicas e bissexuais para mostrar Praça da Catarina para nós, a história do movimento.
Mostrar que isso não é uma coisa que apareceu de ontem para hoje, que tem história. É, até para explicar para as pessoas que estão em casa que o movimento LGBT, as pessoas focam muito no gay. Mas o LGBT, cada letrinha é um grupo, né? As lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, ou seja, são movimentos diferentes, é uma união de todos esses movimentos que forma essa sigla, né? Exatamente. E outra coisa também que é interessante, que o pessoal fala, movimento LGBT, é homofobia. Não, mas nós não temos só homofobia, nós temos a transfobia. Sim. Né? Tem a lesbofobia. Lesbofobia, transfobia, homofobia. E o nada mais é do que medo de pessoas LGBT que acabam fazendo com que a gente sofra algumas violências, infelizmente, até hoje. E mas vezes... hoje não é isso que a gente vai falar. Hoje a gente vai falar Sim. de diversa cultural e o Fabrício, né? Isso. O cara da arte vai falar pra nós. Fala nessa programação aí então, Fabrício. O que, que a gente vai ter? Bem, a diversa cultural, ela surge de um movimento de tentar trazer expressões artísticas da própria população de lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. Então, buscando essas expressões artísticas, tanto de pessoas da ilha como de outros lugares do Brasil, a gente vai ter uma programação muito diversa. Vai ter uma vernissagem com uma exposição fotográfica chamada Entre Lençóis, de uma fotógrafa de São Paulo, Patrícia Manaro. Sim. Nós vamos ter um lançamento do livro Bicha Nem Tão Má, LGBTs em Telenovelas, que é da pesquisadora Fernanda Nascimento, de Porto Alegre. A gente vai ter um sarau poético, com um debate com Moisés Guimarães, que é um escritor, poeta do Rio de Janeiro. E vai ter a condução da Nani Rios e da Monique Guimarães, lá de Porto Alegre também. A gente vai ter uma performance, elementos legitimadores de alteridade, com a Cláudia Olivier, também de Porto Alegre, mas ela faz mestrado aqui na UDESC. E a gente vai ter voz, violão e percussão, com a Úrsula Barros e a Steffi Cunha e Carla Eva, que também são aqui de Florianópolis, então vai ter uma programação Quem bem legal. Quem quiser participar, tem site? Tem a fanpage do Fórum da Diversidade, que é Fórum Diversidade Grande Florianópolis, no Facebook, e o site também, .com.br. Todas as atividades são gratuitas, as pessoas podem participar. Então, pessoal, vamos tirar o bumbum da cadeira e vamos embora lá para aproveitar essas mês. Badesc e o Palácio Cruz e Souza. Vamos lá, então, gente, eu volto na quinta-feira. Vou me jogar com vocês também, vou lá assistir, será um prazer estar com vocês lá assistindo. E você que está em casa também, pode ser muito bem-vindo. Eu volto na quinta com muito mais assunto, muito mais programação para vocês. Até quinta então, Selma. E agora a gente fala sobre o ITR. Foi liberado na página da Receita Federal o programa para o envio da declaração do Imposto Territorial Rural. Aqui no estado são esperadas mais de 300 mil declarações. E quem não cumprir o prazo, pode pagar multa. O prazo vai até o dia 30 de setembro e são obrigadas a declarar pessoas físicas e jurídicas que possuam terrenos na área rural. As declarações deverão ser transmitidas através do programa exclusivamente pela internet. Essas pessoas jurídicas deverão ter em mãos a forma de exploração da propriedade, ou seja, o que, que elas estão utilizando. Porque dependendo do grau de utilização da propriedade, vai ser maior ou menor a alíquota do ITR. Então é importante que a pessoa, quando for fazer a declaração, tenha um bom conhecimento da forma de exploração. O contribuinte deve respeitar o prazo e não deixar para a última hora, evitando transtornos e imprevistos. No ato do envio é gerada a alíquota com o valor a ser pago pelo contribuinte. Há duas formas de pagar o Imposto Territorial Rural. A primeira é em cota única, com vencimento até o dia 30 de setembro. Ou então em 4 cotas mensais, com valor mínimo de R$ 50,00 cada. Mas é preciso ficar atento. No caso de pagar parcelado ou em atraso, a incidência de juros com base na taxa Selic. O produtor rural que não fizer a entrega terá uma multa mínima de R$ 50,00. Ou um percentual sobre o valor do imposto devido. Mas, se ele é obrigado a apresentar a declaração do ITR, ele pode não conseguir a sua certidão negativa. E aí, quando ele for vender o imóvel, ou mesmo se ele for fazer um financiamento, os bancos exigem que ele esteja a trazer atrasos, porque às vezes até ele fazer o preenchimento da declaração, pagar a multa, demora para ele conseguir um financiamento ou algo assim, porque não tinha a certidão disponível. São
Santa Catarina recolheu cerca de 500 toneladas de embalagens de defensivos agrícolas após o consumo no primeiro semestre de 2015. A conscientização dos produtores rurais cresceu 39% em relação ao ano passado. E o objetivo é continuar aumentando esse descarte correto das embalagens. Por isso, as informações estão sendo repassadas aos jovens. Somente nesta unidade de recolhimento de embalagens de defensivos agrícolas no oeste catarinense, em 2014 foram coletadas 180 mil toneladas e a expectativa para esse ano é tirar de circulação mais de 320 mil toneladas de recipientes. Aqui, após uma triagem, os materiais têm o destino correto. Mas a conscientização começa lá na propriedade. São pequenas ações no dia a dia dos agricultores que resultam em preservação do meio ambiente. Quando o agricultor compra a embalagem de agrotóxicos, ele tem o prazo de devolução de um ano. Nesse prazo, ele tem que fazer a tríplice lavagem quando ele utiliza o agrotóxico. Ele faz a tríplice lavagem na própria lavoura e essa água ele utiliza na própria lavoura. Aí essa embalagem vem inutilizada, né, sem tanta furradinha, e ele entrega na cooperativa ou aqui para nós mesmo no momento que isso estiver correto. Amanda participou da palestra e do teatro e vai repassar as informações para os pais que são agricultores. Aprendi que é importante reciclar os lixos e os produtos agrotóxicos devem ser devolvidos aos mercados para serem reciclados. Hoje, no Dia Nacional do Campo Limpo, uma empresa de Chapecó deverá receber 1000 crianças com palestras de conscientização. Os jovens estão recebendo informações sobre as embalagens que são jogadas no meio ambiente e as suas consequências. E olha que eles já aprenderam a lição. Eu aprendi que quando tem que jogar lixo na natureza e pode ganhar uma multa de 20 milhões de reais. Que tem que reciclar os lixos e tem que devolver os agrotóxicos. Que tem que reciclar e também tem que cuidar do meio ambiente. Em sala de aula, o meio ambiente e o uso dos agrotóxicos também é debatido para tentar melhorar a preservação da natureza. Mas muito interessante mesmo, acho que é de bom aproveito para nós, para trabalhar depois na sala e para eles também estar aprendendo e estar repassando para os pais também, né? Em Santa Catarina, desde o início do sistema Campo Limpo em 2002, já foram destinadas corretamente 330 mil toneladas de embalagens de agrotóxicos. Já no primeiro semestre de 2015, o estado recolheu 495 toneladas de embalagens vazias, um crescimento de 30% em comparação ao ano passado. Na verdade, a gente dá um destino para essas embalagens correta, que a gente manda para recicladoras autorizadas e credenciadas junto ao INPEV, que o INPEV é o Instituto Nacional de Processamento de Embalagens Vazias de Agrotóxicos, e lá é feito, são 17 artefatos que são feitos, bateria de caminhão, carrinho de mão, enfim, cano de PVC para esgoto, vários artefatos. Legal, o Dia do Soldado é no próximo dia 25, mas as comemorações já começaram, inclusive hoje, e se estende por toda a semana. Eu estou aqui com o Tenente Silva, do 63BI, é isso, Tenente? Falei direitinho? Isso mesmo. E com a Sargento, né? Sabrina. Sabrina, Sargento, né, Sabrina? Para falar certo. Certinho. Vou, posso prestar continência já? Já está autorizado. Tudo bom com vocês? Como vão? Tudo ótimo. Que bom. Vamos falar um pouquinho. Dia 25 é comemorado o Dia do Soldado. Mas hoje, como eu falei, já começam aí as comemorações. O que tem hoje já? Então, a Semana do Soldado, o início dela se marca hoje com a apresentação no Teatro do SIC, concerto especial da Banda de Música, da 14ª Brigada de Infantaria Motorizada. Uhum. É um concerto que vai contar com coro, participações especiais. É aberto ao público, apesar de já estar com os ingressos quase esgotados. Porque é gratuito, é um evento gratuito que acontece, né? E aí como é que faz? Tá quase esgotado, mas ainda então tem alguma aí coisa. A gente tem outras apresentações que a Sabrina vai falar na sequência. E o principal intuito é fazer realmente uma retribuição à sociedade de Florianópolis por todo o carinho, toda a credibilidade que é colocada no soldado do exército. Uhum. Né? A Sabrina vai falar um pouquinho mais da nossa programação. Então hoje não tem mais chance, será? Tenente? Olha, um outro que apareça lá na porta talvez, mas é bem difícil.
Sabrina, o que que tem então durante toda essa semana de comemoração? Além da apresentação de hoje, teremos a apresentação no dia 25 de agosto, na escadaria da Catedral Metropolitana, às 16 horas. No dia 27, no Shopping Guatemi, às 20 horas. E paralelo a isso, teremos também um mutirão verde. Vai ter um mutirão verde no dia 20. O que que é o mutirão verde? Mutirão verde é uma... Eles vão fazer um trabalho de limpeza da fortaleza, uma preservação realmente da fortaleza ali em Naufragados. Bacana. Tem uma área histórica ali, eles vão começar a fazer uma manutenção para preservar aquela área histórica na fortaleza dos Naufragados. Olha que legal, importante. Teremos uma outra mochila verde no dia 27, no Parque da Luz, no centro. A gente vai ter exposição também do acervo militar. Isso, artigos militares. Dos artigos. Isso, vai ser no dia 30, em Coqueiros. Uma exposição interativa, vai ter brincadeira para criança, vai ter exposição de viaturas, exposição de artigos militares. E no dia 30 também teremos uma outra apresentação da banda. Só que vai ser às 10h30 também no Parque de Coqueiros. Bacana. Sabrina, Sargento Sabrina, hein, gente? Como é que é um universo masculino, né? O exército, em todos os lugares do país, são pouquíssimas as mulheres que entram pro exército. E é super, super legal porque dá para seguir carreira, né? Que nem militar, enfim, todas as outras, essas outras coisas importantes que a gente tem no nosso país. O exército é bacana que tem essa condição de seguir carreira. Você fez concurso público, é isso? Sim, fiz concurso público para sargento de saúde do exército. Uhum. Fiz o técnico de enfermagem e logo depois fiz o concurso público para entrar na carreira do exército. E são quantas mulheres contigo? São três. Eu, uma dentista, uma oficial dentista, e uma outra sargento de administração, que trabalha no batalhão também. E o resto são todos homens? Todos homens. Como é que faz no meio de todos esses homens, Sabrina? Já acostumada, como se fosse uma outra profissão qualquer, né? E o respeito tem, então é normal já. Hoje em dia já é normal, né? Sim, sim. O respeito é igual já, né? Entre homens e mulheres. O exército tá abrindo bastante espaço pra mulher dentro da força e, felizmente, né? Graças a Deus, tá... Que bom. Tá desse jeito. Que bom, Tenente Silva. O Dia do Soldado é um dia muito importante, né? O nosso país é um país, graças a Deus, pacífico, né? O Brasil tem essa característica, mas você estava me comentando ali que soldados foram para o Rio de Janeiro e que em vários, infelizmente, vários lugares existem situações que devem ser combatidas, né? De violência, enfim. Exatamente. Então, aqui de Florianópolis, tivemos efetivos que foram já duas vezes para o Haiti, fazendo parte da missão de pacificação no Haiti. Tivemos gente também na favela da Maré e no Alemão, nas duas missões também para auxiliar a segurança pública do Rio de Janeiro. Felizmente, todos voltaram bem, sem problemas. Mas, realmente, é o Exército fazendo parte de... Tanto para manter a ordem, quanto para manter a paz, né, em outros países. Uhum. Temos missões também de observação no exterior, né, sempre apoiando a ONU. Uhum. E só para lembrar, o menino para se alistar, ele tem que ter quantos anos? Então, o jovem com 18 anos, ele deve fazer seu alistamento na Junta de Serviço Militar da sua cidade. Uhum. A partir dali, ele vai se apresentar no exército que for designado, né, no batalhão que for designado. E passa por todo um processo seletivo para ser realmente selecionado aqueles que não têm problemas de saúde ou algum entrave social e tudo mais. Em Florianópolis, na região da Grande Florianópolis, mais de 5 mil jovens se apresentam todos os anos, né, onde a gente seleciona ali só para o exército um universo de aproximadamente 300, né? Então, é um universo restrito que passa realmente por uma seleção. Bacana, obrigada. Vocês têm uma profissão super digna, super bonita de defender o nosso país. Vocês têm muita coragem, né? Isso é muito bacana. Tem algum site que a gente possa entrar para saber aí toda a comemoração, o que, é que vai ter durante toda essa semana? O site é o site da 14ª Brigada de Infantaria Motorizada. O pessoal pode pesquisar que tem lá disponível. Os telefones também da comunicação social, da 14 Brigada. Tá aí, aproveitar para convidar também, vai ter uma corrida rústica saindo do 63BI, faz parte desse cronograma de comemorações, uma corrida aberta ao público. Inscrição no site Foco Radical. Foco Radical. Exatamente. O 63 está organizando ali. Legal. A comando da brigada, então vai ser uma atividade bem bacana. Tá bom, obrigada, Sabrina. Obrigada também, Silvia. Obrigado. E a seguir, vamos ver que ainda este mês deve ser liberado o Fundo de Garantia para as famílias atingidas pelas chuvas em Saudades, no meio-oeste do estado. E vamos abrir espaço para a cultura. Nossa equipe acompanhou uma aula de dança em uma escola estadual. Falta pouco para que o ensino de dança e teatro vire lei em Santa Catarina. E você vai conferir também a programação da 11ª edição do Dança em Trânsito, que começa hoje com a presença de bailarinos do Brasil e do exterior. Hoje, no Rio Grande do Sul, em Floripa, a partir do dia
ouvinte. A gente conta para você, até já. De volta, 1h46 e deve ser liberado a partir do dia 24 deste mês o Fundo de Garantia para as famílias atingidas pelas chuvas em Saudades, na região oeste do estado. Outros municípios ainda não entregaram a documentação para a Caixa Econômica Federal. No município de Saudades, a estimativa é que os recursos beneficiem aproximadamente 300 famílias e 800 pessoas. Cada morador poderá sacar no máximo R$ 6.220 por conta. Nós vamos fazer o encaminhamento do Fundo de Garantia lá no município mesmo, em frente à Praça Central. Nós, para melhor atender a população, nós vamos fazer um escalonamento por letras, né, então de segunda a quinta-feira, e na sexta-feira para quem não conseguiu ir nos dias anteriores. O pagamento, né, ele vai ser feito até 5 dias após o encaminhamento. Ele pode ser ou na agência da Caixa em Pinhalzinho, ou na Casa Lotérica ali mesmo em Saudades, crédito em conta, o cartão do cidadão. Já foi publicado no Diário Oficial da União que Coronel Freitas deverá receber R$ 136 mil para a reconstrução. O município tem até um ano para iniciar as obras. Segundo um levantamento da Prefeitura, em Coronel Freitas, 60% da cidade foram atingidos pela chuva. 30 casas ficaram destruídas, 270 inundadas e mais de 2 mil alagadas. No total, 1.000 pessoas ficaram desalojadas. No estado, 63 municípios tiveram prejuízos causados pelas chuvas e 32 cidades decretaram situação de emergência. Mas para receber o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, é necessário que as pessoas residam nos municípios que tiveram o decreto de calamidade pública reconhecido pelo Ministério da Integração Nacional. E se no comprovante de endereço apresentado, conta de água ou luz, né, ou a declaração da Prefeitura Municipal, fechar com o endereço que nós temos nos nossos arquivos, ele é liberado. Se não fechar, não há liberação. Uma lei que obriga as disciplinas de artes visuais, dança, música e teatro foi aprovada na Câmara dos Deputados. Mas para passar a valer, só precisa da aprovação do Senado. A nossa equipe foi até uma escola para conhecer os benefícios que as aulas de dança trazem para os alunos. A reportagem é de Bruna Matos e Assis Vieira. Aqui não tem espaço para preguiça. São 45 minutos dedicados para movimentar o corpo. A professora Daniela coordena um ano na Escola São Miguel, então, os alunos interessados em participar. A dança aqui ela é trabalhada na sua essência, para desenvolver o ser de uma maneira total, biopsicossocial do nosso aluno. Então aqui nós temos alongamento, nós temos aulas de técnica de dança e também a gente compõe coreografias. Os alunos ensaiam, treinam e se preparam para participar de competições de dança e para apresentações escolares. Mas os reflexos positivos disso são sentidos até na sala de aula. A dança, ela desenvolve o aluno não só nas suas capacidades físicas, equilíbrio, agilidade, lateralidade. Essas capacidades também são utilizadas lá dentro da sala de aula. Estudos já comprovam que a lateralidade das crianças, por exemplo, quando ela é desenvolvida, ela interfere diretamente no processo de alfabetização, por exemplo. A Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados aprovou na última semana a inclusão de disciplinas obrigatórias para as escolas básicas do Brasil. São aulas de dança, artes visuais, teatro e música. E com isso, quem ganha são os alunos brasileiros, porque benefícios como esta aula que a gente presenciou hoje serão incluídos na grade curricular dos alunos. Para os alunos, participar destas aulas acaba se tornando uma diversão. Representa muita coisa. Lá no futuro eu posso ganhar bastante prêmios pela dança, né? É bem legal. Eu gosto. Muita educação física, mexe muito com o corpo. A gente aprende para ir pro Dança Catarina. Muitas coisas a gente faz por aqui. Por enquanto, por aqui e em outras escolas, as aulas de dança ainda são opcionais e fazem parte de projetos escolares. Mas com a aprovação da lei, a educação básica acaba se tornando mais completa. A cultura passa a fazer parte da vida das crianças e de suas famílias. Você trabalhando com cultura, com a arte da dança, você traz movimento para a vida das pessoas. E movimento é uma coisa super importante, que movimentar-se é saúde, movimentar-se é alegria, domínio de si mesmo.
Sem dúvida, uma proposta super bacana, os bailarinos aqui concordam, né? É cedo que se começa o gosto tanto pela dança quanto pelo assistir a dança, formação de plateia. E é ótimo porque a dança ajuda a formar não apenas a parte emocional, artística do aluno, também como a parte física e educacional também. Você passa a ter mais consciência do próximo e de tudo, né? Então, no mínimo dança, disciplina. No mínimo disciplina. A dança é bem completa nesse sentido. E é arte, né? A arte faz tão bem, seja qual for, né? Sim. Agora a gente vai falar do Dança em Trânsito. A gente está na 11ª edição, acontece aqui em Florianópolis. A gente está aqui com o Gladson. Laura e Rafael, que é o produtor do evento. Tudo bom? Sim, tudo ótimo. Bem-vindos a Santa Catarina, né? São todos cariocas, tudo do Rio de Janeiro. São três cidades do estado que vão ser contempladas com o projeto, né? Na verdade, são quatro cidades. São quatro? Não, desculpa, são três do estado e uma do Rio Grande do Sul. Tá. Né? Já passou por uma, inclusive. Já, né? Nós... domingo estivemos em Capivari de Baixo, uhum. Hoje estamos em Entre Rios do Sul, que é no Rio Grande do Sul, amanhã em Alto Bela Vista e de quinta a sábado aqui em Florianópolis. É um evento de dança contemporânea, né? Segunda vez que vocês estão trazendo esse evento aqui para o estado, então, é isso? Sim. Né? Sempre aconteceu no Rio de Janeiro, em outros lugares do país, aqui em Florianópolis foi contemplada pela segunda vez. Como é que vocês enxergam aqui o cenário de dança contemporânea? A gente tem grupos bem fortes, né? Sim, sim, temos aqui o Sena 11, né, que é uma companhia super respeitada, tanto aqui no Sul como no Brasil e fora também, que já vem há anos trabalhando e procurando desenvolver e fomentar essa parte de dança aqui em Florianópolis, em Santa Catarina. E para a gente está sendo um orgulho, um prazer visitar essas cidades que o Rafael acabou de citar e está retornando para Florianópolis para mais uma apresentação do Dança em Trânsito e Correios em Movimento. Além de apresentações em teatros, no palco tradicional, o que chama atenção num projeto como esse são as apresentações na rua, no trânsito mesmo, como a gente está vendo algumas imagens, né? Isso é muito inusitado. Fala um pouquinho, Rafael, dessa proposta. Sim, a proposta do Dança em Trânsito, Correios em Movimento é trazer a dança contemporânea, a arte, para além dos espaços tradicionais de realização, né? Como aqui em Florianópolis vão acontecer na Universidade Federal de Santa Catarina, na Praça Fernando Machado, no Shopping Guatemi, interferir diretamente na dinâmica desses locais, trazendo essas coreografias, fazendo com que o público também participe, né, dessa criação coreográfica, né? Acho que Sabrina, é muito isso. Isso pro Laura, desculpa, eu tô com a Sabrina o nome da outra. Laura, fazer isso na rua ou em espaços públicos deve ser muito bacana, né? Porque sai do contexto comum de vocês, que é palco, enfim, e ir pra rua e tocar, porque é uma forma de tocar as pessoas, né? E não só tocar, como fazer as pessoas dançarem. Deve ter várias pessoas que dançam junto, não dança? Contagia? Isso que é legal, acho que é a surpresa, né? As pessoas não esperam. A gente normalmente está com figurinos muito do cotidiano, não é nada muito preparado. É nada muito preparado. Então, do nada, as pessoas começarem a dançar. E isso é muito legal, ver a surpresa das pessoas, acessar as pessoas dessa maneira, né? Elas não estão indo até um teatro, elas estão no normal, no dia a dia delas, e de repente ver uma manifestação de dança, de arte no geral, isso é muito bacana, a gente poder proporcionar isso. Em nenhum lugar é igual, né? Porque, como eu falei, o público participa da criação coreográfica, né? De toda forma, ou ele dança, ou ele entra, às vezes já aconteceu em edições de Dança em Trânsito, a pessoa entrar no espaço que estava marcado, delimitado para dança e você tem que estar preparado. Isso é legal, né? Improvisado, também é ótimo, né? Porque a pessoa às vezes não sabia, nunca tinha assistido dança ou nenhuma outra arte. Aí assiste, passa a ter gosto e começa a acompanhar a programação da cidade. Sim. O que é importante falar, até da formação de plateia, que o próprio Gleidson e outras duas coreógrafas, a Bárbara Lima e a Flávia Tapes, participaram nas cidades pequenas, Capivari de Baixo, Entre Rios, do Sul e Alto Bela Vista, de residências de criação, onde eles criaram uma coreografia com os moradores, né, da proximidade dos centros de cultura dessas cidades, e eles estão vindo para Florianópolis, né, no dia 20, na quinta-feira, eles vão
criar, vão juntar os alunos dos três centros e proporcionar a eles mais uma experiência de palco para o público. Que bacana. Com certeza um grande espetáculo também. Isso é integração total, né? Total. Isso é, formação de plateia, isso é democratização da cultura. É esse o clima do Dança em Trânsito. Rafael, bailarinos do exterior também farão apresentações, sim, né? Sim, nós estamos bailarinos da África, da Ásia, da Europa. Aqui nós vamos contar com Sheng Shinsun, de Taiwan. A companhia de James Cousins, da Inglaterra, vai estar aqui também, além das nossas joias nacionais. Bacana, legal. A gente está vendo imagens ali. Super legal. A programação vai até quando? A programação aqui em Florianópolis vai até o dia 22, no sábado. Depois nós vamos para o Rio de Janeiro, que vai de 23 até o dia 30. Então aqui em Floripa, quinta, sexta e sábado. Exatamente. Ninguém vai estranhar se estiver no trânsito e ver o pessoal dançando. No trânsito, na rua. Vocês dançam no meio do carro, gente? Não, nessa edição não. Mas já aconteceu. Pelo nome, acharia legal, já na meio do trânsito mesmo, né? Porque é tão bom para dar uma aliviada no estresse, né, gente? Seria legal. Já aconteceu um pedágio, né? A gente bloquear o trânsito para alguma apresentação, isso já aconteceu. Cada ano, legal. Assim. Vocês vão dançar pra gente agora, é isso? Vão dançar, vamos dar tchau antes. E eles encerram o programa de hoje dançando. Muito obrigada a todos, sucesso para vocês. Obrigada a você pela audiência. Karina, o que a gente tem no programa de amanhã? No programa de amanhã nós vamos fazer um alerta sobre os riscos do clareamento dental. Se não for realizado por especialistas, o procedimento mal feito pode até provocar câncer bucal. Olha só que perigo. Vamos ficar por dentro das tendências de moda. É a vez das listas ganharem espaço nos guarda-roupas das mulheres. A gente te espera 1h05 da tarde. Uma ótima tarde para você. Vamos curtir a dança.